O presidente Jair Bolsonaro participou hoje da inauguração de uma usina em Goiás. Ele voltou a falar da prorrogação do auxílio emergencial até o fim do ano. Bolsonaro foi recebido por apoiadores em Caldas Novas. O município turístico goiano, conhecido pelas águas termais, abriga agora a maior usina de produção de energia solar do país em área urbana. São 75 mil metros quadrados e quase 17 mil. Painéis fotovoltaicos. A energia produzida aqui é suficiente para iluminar uma cidade com cerca de 10 mil habitantes. E por se tratar de energia limpa e renovável, por ano vão deixar de ser emitidas mais de 600 toneladas de dióxido de carbono. O projeto pertence à iniciativa privada. A energia vai abastecer os empreendimentos do grupo e o excedente vai ser disponibilizado para o município de Caldas Novas. O ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, destacou a participação das fontes renováveis no Parque Energético Brasileiro. O Brasil é o exemplo para o mundo em termos de sustentabilidade na geração de energia elétrica. As fontes limpas e renováveis representam cerca de 85% da capacidade instalada de geração elétrica brasileira, enquanto a média do mundo é 24%. No discurso, o presidente voltou a falar sobre a prorrogação do auxílio emergencial, que ainda não tem previsão de valor. O Brasil, vocês gastam por mês 50 bilhões de reais nesse auxílio, e nós pretendemos com valor menor que obviamente não será 600, mas também não será 200, prorrogá-lo até o final do ano.